Bom dia, galera. Estou com bolacha, o maior vendedor de bolacha que tem, preço e qualidade. Essas bolachas aí, gente, é uma delícia. Só quem tem é o nosso bolacha. E uma novidade para vocês, para Açaí Sertão 2024, tudo indica, pré-candidato a vereador, nosso amigo Bolacha. E o carro tá cheio, ó. Só bolacha de qualidade, olha aí, ó. Vou mostrar essas aqui pros clientes aqui, ó. Mostra aí, bolacha. Ei, aí, você, ó, quer trabalhar com as bolachas paladar, ó, tem essa aqui, ó, água e sal. Tem a cebolada, tem a manteigada, tem a alho, tem a integral. Tem a bolacha de cebola. Olha aí, tem a bolacha um pastel, viu? Você comerciante de tapipoca pra Açaí Sertão. Se você quiser trabalhar aí com as nossas bolachas, faça o pedido aí, viu? É só você falar com o Barriga aí. E deixa o número aí. Deixar o número aí. O número é 98091935. WhatsApp, viu? Pode chamar. Cuida, bolacha. É sucesso. Bolacha de paladar, vários sabores, viu? E o povo quer saber, 2024 é mesmo pré-candidato? Rapaz, eu tô aí pensando aí, vai. Tá nas mãos do Senhor. Tá pensando ainda, né? Não é certeza ainda, não, né? Não é certeza, porque a Bíblia diz que não faz seus planos, mas quem determina se eles vão ser realizados é Deus, né? Porque é Deus que está no controle de todas as coisas. A gente quer uma coisa para a vida da gente, não é o que Deus quer. E a gente tem que viver a vontade de Deus, né, Bahia? Pronto, é isso mesmo. Porque a oração do Pai Nosso diz assim: que seja feito a vontade do Senhor nos céus e na terra. É a vontade de Deus que prevalece, não é a do homem, não. Porque nós somos limitados, tá bom? Nós estamos juntos e misturados. Aqui é o rei da bolacha, nosso amigo Bolacha. Show, papai. Estamos juntos e misturados. O maior vendedor de bolacha tem na Itapipoca. E quem comprar, se dá bem, porque o cara... Pensa aí no biscoito, show de bola. Aqui é lida, Praça Sertão, todos compram dele. Nosso amigo Bolacha, de Itapipoca, Ceará. É show, papai. Cuida.